saiu uma aspas aí também hoje pelo pessoal da Gamer Arena. Ah, Pocão. Ainda estou em conversa com a 00. Eu não sei se tem interesse de voltar para a line de CSGO. É algo que a gente precisa discutir junto, conversar taquinho. Olha lá, olha lá. Não sei se tem uma brincadeira linguística aí do tipo não vou voltar só até o meio do ano e depois pode ser porque não é mais CSGO, mas me pareceu que... Vendo ali, me pareceu que é o Taco que é outros ares, velho. What does it mean to be happy? 'Cause it looks like we all don't know.